Chegou a hora da mudança, bebê. Tô fechadão com Neto. É o Netinho Vida. Outro sabor, viagem na onda, ó. Bateu no paredão, escute só essa parada. É papo de mudança, não quero saber de nada. Só sei que Neto já provou o seu valor. Brocou na capital e vai brocar no interior. Vixe, por onde eu passo na Bahia o povo tá falando. Dale, SM Neto, dale. Compra aí que parada, CN Neto. O Netinho, dale. Estourou. Dale, SM Neto, dale. Pode confiar. O Netinho, dale. SM Neto, dale. A CN Neto na cabeça e no coração. Entendeu, não? As coisas. Então foi isso.